Jogaram onde com essa bola e reclamou. Aí vai, se jogaram onde mesmo. Não, mas jogaram onde com essa bola e reclamou. Engraçado. Se é lugar de estadual, é outro, né? Jogaram essa bola último mesmo e reclamou. Beleza? Thank you.
Isso!
rodando só o começo. Tirar o lance, acabou pegando e foi o outro, gente. Rapidinho.
Verdade. Thank you.
porque pula com o pé de apoio pisado no rato. O amassado que esse daqui tem foi aqui. Thank you.
essa última eu não passei. Mostrando o jogo, você esquece da regra, essa regrinha, essa regrinha de juvenil. Veja não, cara, aqui. Você vai jogado, Gustavo. Thank you.
Fazendo tudo.